Salve, salve, rapaziada, começando mais um videozão aqui no canal. Deixa o likezão, se inscreve aqui embaixo. É isso, rapaziada, tô um pouquinho rouco aí, mas vamos para aquele videozão. Ó, hoje eu vou lá pra minha mãe, rapaziada, e vou estar dando uma reguladinha nas válvulas aqui. E no caso aqui, eu não vou mostrar o processo certinho, até então já tem um vídeo aqui no canal, né, rapaziada. Deixei a moto já no cavalete, ó. Depois eu vou colocar ela no ponto. Mas se você quiser ver esse vídeo, como regular a sua moto, né, as válvulas na sua casa, você vai precisar dessas três ferramentas aqui, uma chave 10, um cabo de lâminas, né, e uma chave castelo, chave torre, não sei como que chama aí na sua região. E é isso, rapaziada. Esse foi o começo de vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. Dando reguladinha aqui pra pegar a rodovia. Eu tô vendo que ela tá batendo um pouquinho de válvula, então eu vou confirmar aqui certinho e a gente já volta aí. Na hora que estiver aberto aqui, eu já volto aqui e ver se tá com fogo, já mostro pra vocês, rapaziada. Acabei de desmontar, porque vai ser um vídeo mais rápido, que eu vou pegar a rodovia e vou mostrar pra vocês também. Mas aqui, ó, como é moto mexida, eu deixo com fogo de 10 milímetros. E aqui a de escape, olha aqui, a de escape tá muito frouxo. Agora já a de admissão, só falta dar mais uma. Tá um pouco frouxo também. Vou dar o aperto aqui, no caso eu tô usando, vou mostrar aqui pra vocês, ó, 10 milímetros. Certo, rapaziada? Daqui a pouco a gente já volta aí na estrada, indo pra Ribeirão Corrente. Vou lá na minha mãe, ela chegou de São Paulo, chegou de viagem ontem, e hoje vai ter um churrasquinho lá. Então eu vou gravar pra vocês lá, certo? Vou gravar um pouquinho do motovlog, chegando lá vou gravar um pouco pra vocês também. Hoje vai ser meio que mostrando meu dia, rapaziada. Então, acordei agora, já é 8 e pouco, 8 e meia. Vim aqui já regular a válvula da moto, acabar de arrumar minhas coisas e partir o Ribeirão, certo? Deixa o dedão like aí, rapaziada, se vocês estiverem gostando dos vídeos. E é isso aí. E estamos chegando, hein, nos 3 mil inscritos aqui no canal. E vamos ver, rapaziada, como que vai prosseguir aí. Percebi que também que minha moto começou a dar uma merejada de óleo ali, ó, na junta do cilindro. Vou deixar vazar mais para mim fazer essa troca. Aí é bom que eu já confiro, desmontar aqui, eu já confiro o pistão, já confiro se tá com o jogo lá certinho na biela. E é isso, fazer uma manutenção, né, preventiva. Salve, rapaziada, tamo de volta aí com um videozão. Já estamos aqui fazendo aquele motovlog. Eu não vou gravar o percurso todo, rapaziada, porque eu quero gravar depois um pouco lá em casa, na casa da minha mãe no caso, né. Aí estamos passando aqui agora na Feira do Rola. Aqui é bom, encontro várias coisas de qualidade boa, né, usado e bom. Ferramenta. Hoje é domingão. Passei no posto ali pra encher o pneu, só que tinha muita gente na fila. E agora eu vou deixar pra encher lá no último posto da saída. Vou ficar cabreiro com esses povos. E hoje tá um dia tão bom, rapaziada, pra dar um rolê de moto, velho. Tá um solzinho bom, não tá com as ventanias muito fortes. Estralando o sol. Ó, deu uma regulada nas válvulas, né, rapaziada? E eu percebi que o barulho já tá bem mais tranquilo. Eu tava escutando um barulhinho a mais. Tava até com medo de ser barulho de biela, mas era só válvula mesmo, tava solto, igual eu mostrei pra vocês aí. A de escape tava, deve tava com 12 de folga. Tava muito frouxa. Agora aqui tá ventando um pouco, ó. Vou tentar postar esse vídeo hoje, rapaziada. Vamos ver como vai ser o dia aí. Eu tô indo agora, não tô levando nem bruto de frio. Saindo agora 11h30. Por volta de 6, 5h30, 6 horas eu vou estar voltando embora de novo pra minha casa.
Porque hoje o iFood rende. Dia de domingo eu acho que é um dia que eu acho melhor. À noite, né? De dia eu não costumo correr não, mas à noite é um dos melhores dias para ganhar dinheiro no iFood. Porque muita gente não sai, fica pedindo comida, tem preguiça de fazer janta, né? E hoje eu vou ver se eu corro, rapaziada. Tem que fazer um dinheirinho a mais aí, tentar fazer uns 90 conto hoje livre. Ó, vou passar ali no posto agora. Encheu o pneu e partiu o Ribeirão Corrente. Interior de São Paulo, pra quem não conhece, aqui é Franca, né? Onde eu tô agora. E eu vou mais no interior ainda, né? Cidade onde eu nasci, lá tem mais ou menos 6 mil habitantes. Faz 1 ano e meio mais ou menos que eu mudei de lá. Ó, vou encher aqui. A mulher tá na garupa, por isso que eu tô devagarzinho, rapaziada. Achar agora o biquinho, né? O biquinho, cadê você, velho? Tá ali. Eu vou pôr porque faz tempo, rapaziada, que eu não calibro esse pneu. E eu ando sem câmera, né? Não sei se na região que vocês moram aí usa sem câmera, tá vendo? Usa a câmera da Biz, recorta pra selar. Aí o que acontece? Chega a furar, rapaziada, vocês não, a moto não deixa vocês na mão, né? Ó, tá calibradinho. Cadê o dadinho, amor? Pô, o dadinho aqui, ó. Aí se chegar a furar, rapaziada, não deixa você na mão. Você consegue chegar até no borracheiro, ou tô num lugar que troca a câmera, né? E acostumado é só aqui, né? No interior de São Paulo, aqui em Franca. Até nas cidades vizinhas de Minas aqui, os caras já não sabem instalar desse jeito. Instala só com câmera. É isso aí, vamos pegar a rodovia, vou gravar só um pedacinho da rodovia. Que é uma viagem meio longa, assim, são 20 km, né? Mas imagina eu gravar 20 km pra vocês. Vai ficar um vídeo de 30 minutos. Área de lazer. CG no álcool. Graças a Deus, o álcool agora aqui tá R$3,67. Tá muito barato, velho. Comparação que tava R$6, R$5, já baixou bastante. E agora pra encher o tanque da CGzinha agora, rapaziada, é no mínimo 40 conto, R$38. Você enche o tanque dela. Então já ajudou muito. Olha, aqui tá um clima seco. Brunão, tá um clima seco agora. Tá uma poeira. Isso aí já tá tudo empoeirado. Empoeirada. Aí ó, chegou já na rodovia. Fazer um Pai Nosso aqui pra Deus nos guiar nessa estrada. Ultimamente tá tendo muito acidente de moto, rapaziada. Quer ver? Sexta-feira morreu um lá perto de casa, acidente de moto. Tava bebendo cachaça lá. Atropelou uma mulher, quebrou o braço da mulher e bateu na árvore, morreu. Foi socorrido pelo SAMU, mas no meio do caminho, chegando na Santa Casa, morreu. Ontem, um entregador da iFood, eu acho que até conheço o moleque, mano. Se eu olhar a foto dele, eu vou acabar conhecendo ele. Foi de sexta pra sábado, 2 horas da manhã. Bateu também no poste. Na época tava correndo muito, fazendo iFood. Então, rapaziada, tem lugar que tem que saber correr, entendeu? Tem que lugar que não adianta, tem que ir de boa, devagarzinho. Eu no iFood, mano, quando eu tá em época de alta demanda, que eu tenho um lugar que pode correr, rapaziada, eu falo pra vocês, eu corro, velho. Mas lugarzinho que eu sei que é perigoso, que é cruzamento, eu ando de boa. De boinha. Mas esse, rapaziada, ó, a vegetação tá até seca, ó, falta chover aqui, faz um tempinho que não cai uma gota do céu. Mas Deus vai abençoar aí.
Então, chegando lá na casa da minha mãe, vendo alguma coisa interessante lá, ela vai fazer um churrasquinho lá, eu gravo pra vocês. É isso aí. Daqui a pouco a gente volta aí, rapaziada. Deixa o likezão, se inscreve no canal pra acompanhar os próximos vídeos. Ativa o sininho, né, pra não perder os próximos vídeos, né. Importante é isso, rapaziada. Ativar o sininho, o YouTube avisar vocês quando eu postar o vídeo, beleza? Tamo um pouquinho longe ainda, faltam uns 18 km, mas chegando lá a gente grava mais, rapaziada. Valeu! Rapaziada, estamos de volta. Cheguei aqui em casa da minha mãe faz um tempinho já, na verdade. E nós fez um churrasquinho. Até ali a churrasqueira, na mesinha. E deixa eu falar pra vocês, eu acabei pegando um sono, velho. Acordei agora, já tá escurecendo. Tá a CG tá escurecendo, então vou pegar pra voltar agora embora. Chegar lá em casa, ver se eu tomar um banho pra correr no iFood. Poder ter com uma dor de cabeça. Mas esse aí, rapaziada. Encerrar o videozão aqui com vocês, ó. Aqui é o terreno do meu irmão. O sol tá caindo já, tá começando a ficar frio. Mas é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E era pra gravar aqui o churrasco, só que eu comi pouco, mano. E tava com sono, acabei de dormir. Agora acordei com uma dorzinha de cabeça. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse videozão. Se gostou, deixa o likezão, se inscreve aqui embaixo. É isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo. Fica com Deus. Valeu, até mais. Fui.